Olha ele aí de SLR. Onde o bicho já tá? Olha o bichão. Pina, pina aí, trouxa, vai. Awesome. Tá aqui na frente. Vai pro caralho, seu safado. Em cima da, da out, do bagulho, Rafa. Quase derruba. Ah, vai pro caralho, pra você deixar de awesome. Eu tô indo.